a gente estava no processo de escolher as músicas que a gente ia fazer parte do disco. Se falou em qual seria uma regravação que a gente poderia fazer. A gente até já estava tocando o Corpo Fechado. A gente voltou para o estúdio e começou era meio que do zero para fazer uma versão porrada assim definitiva dela. É, eu tenho ligação com o Cláudio e com o Harrison de longa data. Que além de ser amigos, somos irmãos, me sinto da família e sei que eles se sentem o mesmo comigo. Poder gravar essa faixa foi um prazer, uma honra e uma sorte para mim, porque eu não moro mais no Brasil, eu moro no Canadá, eu moro em Toronto há 4 anos e em dezembro de 2018 eu tive a oportunidade de passar poucos dias no Brasil e calhou do Carranza tá gravando justamente esse trampo. E eu pude passar um dia gravando e relembrando o feeling que é fazer parte dessa família, dessa banda. Tanto é que no disco ela estava como Corpo Fechado 4, porque é a quarta versão gravada dessa música. A primeira foi no numa demo do Carranza, né? Porque eu tinha saído com um Pomp, e ela também está nos dois discos do Carfax aí, né? Essa música que ela é de Pomp. A gente teve a sorte aí de ele passar umas férias aqui em Recife e a gente conseguiu fazer com que ele participasse do disco aí. E eu fico me perguntando, né? Porque 20 anos depois fazer uma releitura dela, bicho, é uma tristeza grande assim que a gente vê que 20 anos depois você vê que a música ainda é tão atual, né? Ela fala de questões políticas bem complicadas e outros problemas de questão de violência, de droga. E a gente parar e ver que em 20 anos se mudou, foi para pior, né? E essa música é esse soco no, na boca do estômago assim. E a gente precisa levar às vezes. Viu o Carranza crescer, viu o Carranza ser Los Miguelitos. A gente se conheceu inclusive num show que eu estava tocando na Escola Técnica. Anos depois, a gente tocou junto no mesmo festival. Enfim, a relação é muito comprida. E eu escrevi essa música para o Carranza quando eu fui guitarrista da banda. E ver os caras regravando essa música, com o Harrison participando. Harrison ainda não fazia parte da banda. O Ayuma tava ali em volta, né? Porra, tantas bandas daquela época a gente acabou se tornando, sabe, o um núcleo. Isso foi com o Pancadelic, foi com o Carranza, foi com o Ayuma, depois com a Carfax, de volta com o Carranza, com o Harrison, com o Cláudio. Eu ainda, de certa forma, junto a eles, participando. Uma constatação de como a música sobrevive ao tempo. E como a amizade, a força e o foco mantém uma banda viva, né? Quando eu escutei a versão que os caras fizeram lá com aquele teclado e tal, aquele reggae. Gilu Amaral, meu brother das antigas, Gilcinho, tocou comigo em várias bandas aí afora, meu brother querido. E deu aquele swing. E a junção de todo mundo, com o Eduardo Braga também, a música ficou pra frente mesmo. Ali veio na minha cabeça que quem tinha que masterizar esse disco era Bugui. Foi uma coisa única de masterização, né? Eu já tinha gravado e mixado o primeiro CD do Cruo na década de 90, mas masterizar esse som pesado, das primeiras aí. Celebrar ele, vida longa aí, Ocahanda, vamos que vamos. Eu também tive o prazer de fazer a arte do lyric video dessa música, Corpo Fechado. Eu desenhei, eu sou um artista gráfico amador, entusiasta. Então é isso, cara. Pro Carranza sempre caminho longo, estrada fértil, né? E paz, espírito e rock and roll para todo mundo. Valeu! A um passo das vias, de fato, com meu peito e a cabeça ali.